Vamos agora conferir o primeiro Toma Bronca dessa edição de quinta-feira. Vamos prestar. O vídeo que nós vamos mostrar agora foi gravado pela Elidiane, que é moradora do Jardim Presidente 1, aqui na capital. Ela registrou. Parece que a gente persegue a coisa, né? Persegue. Aqui não tem perseguição. É igual fala o caboclo, aqui não tem perseguimento, tá? Ela registrou um vazamento de água limpa na rua Nova Granada. Águas Cuiabá está ciente do problema e solução que é bom mesmo, nada. Vamos ver. Bom dia. Aqui é Rua Nova Granada, Jardim Presidente 1. E aí, tem uma semana que patrolaram aqui a rua, a máquina da prefeitura, patrolaram, e aqui tinha um cano que já estava aparecendo da CAB, e aí acabou de estourar o cano. Liguei na CAB, tem uma semana, duas ou três vezes, e até agora não vieram arrumar o cano. O serviço foi executado pela prefeitura, de patrulhamento do bairro, e estourou o cano que já estava aparecendo. Liguei para a CAB e até agora nada.